Fundada em 1913 como Instituto Eletrotécnico e Mecânico de Itajubá, passando a Instituto Eletrotécnico de Itajubá, depois a Escola Federal de Engenharia e chegando à Universidade Federal de Itajubá, a Unifei celebra seu centenário com grandes conquistas. Fiel aos ideais do fundador, Dr. Teodomiro Carneiro Santiago, a escola de ontem transformou-se numa respeitada instituição universitária, Centro de Desenvolvimento do Tripé, Ensino, Pesquisa e Extensão. Foi vetor de consolidação da engenharia nacional e liderança na formação de especialistas. Transformou-se na primeira universidade tecnológica brasileira. Comemorando um século de vida, a Unifei chega ao novo milênio produzindo conhecimento e excelência profissional. Consolidou-se como referência no país pelo pioneirismo no ensino prático, conquistou reconhecimento internacional nas áreas de pesquisa e inovação tecnológica, sendo responsável por importantes iniciativas para o desenvolvimento nacional. Os projetos especiais da universidade mostram que na instituição o ensino é prático, de forma prazerosa, permitindo às equipes dos alunos obterem sucesso em competições nacionais e internacionais. Precursora no ensino das engenharias elétrica e mecânica e suas ênfases, a universidade acompanhou a velocidade mundial da informação que a sinalizava para novas áreas do conhecimento e se manteve à frente de seu tempo. Ofereceu ao mercado o primeiro curso de engenharia hídrica do Brasil e, ao longo dos anos, ampliou significativamente seu campo de atuação. Hoje são oferecidos em dois campi mais de 50 cursos de graduação, especialização, mestrado e doutorado, além de ensino à distância, com polos em 5 cidades. Na Unifei, os números são destaque. Avaliada pelos mais recentes rankings universitários, está entre as 50 melhores universidades do país e, em décimo lugar, entre as universidades públicas brasileiras. O curso de Administração de Empresas foi avaliado pelo ENAD, Exame Nacional do Desenvolvimento dos Estudantes, como o segundo melhor do Brasil, por 2 vezes. São mais de 8 mil alunos atendidos por professores em dedicação integral. Deste corpo docente, 60% são doutores e 37% mestres. São mais de 100 laboratórios que dispõem de tecnologia de ponta para pesquisas e estudos práticos. A universidade incentiva e promove a pesquisa em seu parque tecnológico, subsidiada por órgãos de fomento, a exemplo da CAPES, CNPq, FAPEMIG e FINEP. Concede ainda bolsas de estudos oriundas de convênios como empresas privadas, nacionais e multinacionais, como Vale e Petrobras. Os cursos de pós-graduação, mestrado e doutorado estão ranqueados como os melhores do país, com qualificação crescente na CAPES. A Unifei está em franco processo de reestruturação organizacional e planejamento estratégico para manter-se na liderança do ensino tecnológico nacional nas diversas áreas em que atua. Com vistas ao crescimento profissional dos alunos, a universidade faz parte do programa Ciências Sem Fronteiras do governo federal e está inserida no cenário internacional através de convênios firmados com instituições de ensino de renome mundial, inclusive mantendo com algumas delas acordo de concessão de duplo diploma. Oferece também intercâmbio com universidades da França, Alemanha, Áustria, Dinamarca, Espanha, Holanda, Inglaterra, Portugal, Estados Unidos, Chile, Colômbia e Cuba. Mas a Unifei vai mais longe. Em 2008, implantou o Campus Avançado de Itabira, cidade localizada no Vale do Aço Mineiro, resultado de parceria público-privada, e está levando ensino e inovação ao coração de uma das regiões mineradoras mais prósperas do Brasil. Uma ampliação corajosa que visa o desenvolvimento tecnológico do Estado de Minas Gerais e do Brasil, a transferência de conhecimento para o progresso da ciência e a ampliação da empregabilidade de seus alunos. Com projetos bem traçados, a universidade marcou a real ampliação do campus universitário com a abertura de ruas e avenidas que dão acesso a novos e modernos prédios e laboratórios, nova iluminação, reforma de instalações já existentes e ampliações de áreas de convivência com obras ainda em andamento. Além de obras de infraestrutura na área de expansão do campus de Itajubá e do Parque Científico e Tecnológico.
Na Unifei, o trabalho de qualificação e formação não para. A biblioteca dispõe de amplo acervo com mais de 200 mil volumes e diversas bases de dados digitais para pesquisas avançadas, fazendo crescer o interesse por novas áreas do conhecimento, ampliando assim as oportunidades de carreira profissional. Escolhi a Universidade Federal de Itajubá pela tradição em engenharia, realmente pelos anos de história que a Unifei tem em engenharia, sendo uma das maiores do país. A Unifei representa o início de uma jornada. Pretendo me formar um engenheiro de qualidade e poder fazer a diferença na sociedade. Considerada uma direção fundamental para o desenvolvimento de toda a nação, a universidade desenvolve amplamente a cultura do empreendedorismo em seus alunos. Para tanto, implantou programas que visam estimular e capacitar para a estratégia empreendedora, provocando a visão individual para grandes e pequenos negócios. Bom, a universidade representa o melhor dos caminhos que eu poderia seguir para conseguir uma boa colocação no mercado de trabalho. E eu escolhi estudar aqui em Itajubá porque eu sabia que era uma faculdade que ia me proporcionar crescimento tanto como pessoa como profissional, e eu espero que eu possa aprender muito ainda nos meus próximos anos aqui de Unifei. Inspirada na coragem de outrora, a Universidade Federal de Itajubá se prepara para uma nova dinâmica que interligará a academia, o mercado e as parcerias público-privadas. Será assim o tripé fundamental para a criação de caminhos e soluções tecnológicas que vão subsidiar o progresso das gerações futuras. Unifei, a realização cotidiana de um sonho coletivo baseado na excelência e inovação.